O feno é o tipo de forragem conservada de melhor qualidade para alimentar ruminantes e equinos. Porém, durante muito tempo, dois fatores limitaram o uso do feno no Brasil: seu alto custo no mercado e a baixa viabilidade técnica e econômica da sua produção na propriedade. Em tempos recentes, esta realidade mudou. Com o surgimento no mercado nacional de ceifadeiras, ancinhos e enfardadeiras, a preços acessíveis, muitos pecuaristas passaram a investir nessa tecnologia. Esse curso ensina como produzir feno de qualidade e os principais aspectos relacionados ao seu uso em alimentação animal. Um curso indicado para pecuaristas que querem produzir, utilizar e comercializar feno. Conheça os conteúdos abordados. O módulo Forrageiras Mais Usadas aborda as gramíneas mais utilizadas em fenação e suas características. No módulo Implantação do Campo de Feno, você conhece as condições para o cultivo, a técnica de plantio e o manejo no estabelecimento. Já no módulo Cultivo da Forrageira, você estuda a adubação, a irrigação e o manejo do campo de feno. O módulo Equipamentos Utilizados na Colheita apresenta a ceifadeira, o ancinho enleirador e a enfardadeira. No módulo Colheita e Armazenamento, você estuda o ponto de corte da forrageira, a influência das condições ambientais na colheita, a técnica de fenação e os cuidados no armazenamento. No módulo Utilização do Feno em Alimentação Animal, você estuda o manejo alimentar de equinos e bovinos utilizando feno. E no último módulo, Viabilidade Técnica e Econômica, você conhece os fatores que afetam a viabilidade técnica e econômica da produção do feno e as possibilidades de comercialização. A coordenação técnica do curso é do professor Juliano Ricardo Rezende, zootecnista, pós-graduado em bovinocultura leiteira, consultor da Rezende Consultoria e Planejamento Pecuário e docente da FASU, Faculdades Associadas de Uberaba. Então, na medida que a gente vai evoluindo o sistema de produção, na medida que a gente vai evoluindo a pecuária de uma forma geral, eu vejo que existe uma tendência, não no curto prazo, mas no médio e longo prazo, de aumentar muito a demanda pelo feno, né? por esse método de conservação de forragem, que ainda é muito pouco explorado no Brasil, mas é um país com potencial enorme, tanto de produção de gramíneas, como clima propício à produção do feno. Então é só questão de tempo mesmo para ser um alimento bem difundido e estar presente de forma comercial e principalmente a fazenda utilizando para viabilizar um sistema de produção de carne, de produção de leite, na própria criação de cavalo. Então eu acredito que seja boa aí as perspectivas, né, no médio e longo prazo. Este curso é importantíssimo para a capacitação de pecuaristas, gerentes de fazendas, encarregados e operadores dos equipamentos usados na produção de feno. As tecnologias